acabamos de chegar aqui em Pedra de Guaratiba, onde conseguimos, depois de muita busca, encontrar a Rua Mercedes Batista. E tá aqui, gente, olha a placa. Rua Mercedes Batista, nascida em 1921, falecida em 2014, bailarina. A gente vai entrar em contato com algumas pessoas para saber se eles sabem quem é Mercedes Batista. Kailane, fala lá pra câmera. Você conhece Mercedes Batista? Não. Nunca ouviu falar? Mais uma que eu vou explicar quem é essa artista de extrema importância para o teatro e para a cultura brasileira. Muito obrigado. Olá, estamos aqui na Rua Mercedes Batista. Vou continuar perguntando às pessoas se eles conhecem a nossa protagonista. O senhor conhece Mercedes Batista? Não, infelizmente não. O senhor não tem nenhuma ideia de quem seja? Não, senhor, não tem. Muita gente não conhece Mercedes Batista, mas a gente está aqui para trazer a público a importância dessa bailarina. A gente volta. Eu vou conversando com ele aqui. Estamos no centro do Rio de Janeiro, mais especificamente na Cinelândia. E, para ser mais conclusivo, em frente ao Teatro Municipal. Grande construção arquitetônica, tem aproximadamente 113 anos e que protagonizou dois acontecimentos de extrema importância e divisor de água na vida de duas grandes estrelas, duas mulheres negras, uma do canto lírico, Zaira de Oliveira, e outra do balé clássico, Mercedes Batista. Você já ouviu falar sobre essas duas mulheres? Meu nome é Paulo Alcântara e eu falo de brasilidades em evento. Olá, eu sou Paulo Alcântara, de Brasilidades Semelhantes. Venho aqui trazer a oficina que ganhou o projeto da cultura presente nas redes 2 da Secretaria Estadual de Cultura. É sobre Mercedes Batista, essa bailarina que encantou, é um divisor de água, como se fala em carnaval, em toda a sua estrutura. Mercedes Batista era uma campista que, ao chegar na cidade do Rio de Janeiro, se encantou com a magia dos espetáculos e produções, fez um concurso público e se transformou na primeira bailarina negra. A sua trajetória é de extrema importância e relevância, tanto é que algumas escolas de samba, como, por exemplo, a Acadêmicos do Cubão, em 2008, veio homenageando Mercedes Batista ainda viva, onde ela veio no carro e a escola inteira veio cantando e nos seus trabalhos. Em 2009, a Vila Isabel, ela vem falando sobre o teatro municipal, todo aquele período do Bota Baixo, todo aquele período da Belle Époque, né, brasileira, e uma aula vem representando Mercedes Batista com várias bailarinas. No ano de 2022, o Salgueiro, com seu enredo de resistência, vem falando num carro específico sobre Mercedes Batista, a importância da mulher, que incluiu a ala de passo marcado ou a ala coreografada no carnaval. Dona Mercedes Batista, para todos nós coreógrafos de ala coreografada hoje em dia, é uma grande referência que a gente preserva até hoje. Alô você, eu sou Biradense, coreógrafo do Acadêmico do Grande Rio. O Grupo Biradense está no mundo do samba há 36 anos, completando agora no ano de 2022. E a partir desse momento que a dona Mercedes Batista, né, no Acadêmico do Salgueiro, onde teve o minueto, onde o mestre, grande mestre Dionísio, também fez parte, foi um grande momento que deu essa entrada na dança através do carnaval. E a partir dali, todos nós, né, do mundo do samba, que seguimos, temos essa referência e não podemos fugir disso. Onde passaram também outros grandes mestres com suas alas passo marcado. Jerônimo da Portela, Baiano e por aí vai. Mas Dona Mercedes Batista foi a grande referência que nós respeitamos, que nós temos um carinho até hoje, que nós realmente reconhecemos essa, que deu esse pontapé inicial, vamos dizer assim, a todos nós coreógrafos do mundo do samba. Bom, Dona Mercedes Batista, não fui bailarino dela, mas eu tive a oportunidade de conhecê-la, porque eu fiz parte
da ala Sambarte do mestre Jerônimo da Portela. E a dona Mercedes Batista era a madrinha da ala Sambarte. E teve um momento na quadra lá em Madureira, na rua Clara Nunes, onde o mestre Jerônimo levou dona Mercedes Batista até a quadra para poder nós conhecê-la. Então foi no meu primeiro momento que eu tive contato com dona Mercedes Batista. E essa ala Sambarte, né, do mestre Jerônimo, que o Jerônimo era praticamente coreógrafo, tinha vários bailarinos da noite, na época das casas Disney, né, que hoje não tem, Plataforma, Uba Uba, Escala, como Lafon, Guilherme Lenhares e outros grandes, Robson Silva, que hoje não existe mais. Então, foi uma linha que o Jerônimo também puxou, até mesmo em respeito e em consideração à dona Mercedes Batista. E eu também não podia fugir dessa linha, né? Que antes de participar da ala Sambarte, eu não tinha ainda o grupo Biradense, mas eu vim dessa linhagem, né? Dessa educação, desse axé de dança do samba de mestre Jerônimo da ala Sambarte. Então eu também me sinto com essa ligação, a esse respeito à dona Mercedes Batista. A minha mensagem, né, não só minha, mas também daquele que eu represento, que é o Grupo Biradense, né, para a dona Mercedes Batista, que eu estou aqui seguindo sempre os caminhos dela, né, que eu possa sempre estar bem representado, entendeu? E nunca decepcionar a senhora, né, que através da dança do carnaval, assim a gente pode prosseguir um grande sucesso na Marquês de Sapucaí. Da onde a senhora estiver, um beijo e um grande abraço. Bom, a minha participação com a dona Mercedes Batista, ela foi muito importante desde o momento que eu a conheci no Teatro de Arena, com o espetáculo Mundungu, que me deu a curiosidade de saber essa palavra Mundungu, e eu fui assistir o espetáculo e ela acabou. Consegui ficar com ela no balé. E Mundungu era um quadro de dança que todas as pessoas que chegavam, os iniciantes chegavam lá, a dança, vamos dizer assim, como se fosse um teste, seria que a dança do Mundungu. Importante. Então a dona Mercedes Batista, para mim, ela teve uma participação na minha vida muito importante, porque a forma daquela senhora séria, dificilmente ela sorria para nós e falava sempre com aquele semblante de muita sinceridade, mas ela tinha um coração maravilhoso. Porque uma coisa que eu guardei da dona Mercedes, uso até hoje, é a forma de passar para os alunos do mestre Porta Maneira e Porta Andarte, a forma de como tem que ser. E não meço palavra. E peço muito repetição. Por que que eu estou dizendo isso? Porque a dona Mercedes Batista, na forma dela ensinar, quando ela via que o aluno tinha futuro, ela pegava na mão, ela pegava no pé, eu quero esse pé assim, eu quero essa mão assim. E eu não vou negar, não. Todo o meu tipo de ensino que eu passo com meus alunos de mestre Porta Maneira e Porta Andarte é da mesma forma que a dona Mercedes passava para mim. Aí, sinceramente. E uma outra coisa, eu andei fazendo algumas coisas particulares, alguns showzinhos, montei grupinhos de show, folclore, para apresentar em algum lugar, mas eu nunca apresentava nada sem que a dona Mercedes viesse ver o que eu estava fazendo, a coreografia que eu estava fazendo. E sempre dei muita sorte que todas as coisas que eu fazia de arco na ocasião, eu pedia a ela para ver antes de eu apresentar. Ela, se ela em seis que eu apresentei, se ela mexeu em duas ou três, foi muito. Ela só dizia, não, está bem assim. Está bem assim o senhor Manuel. Ela só me chamava de senhor Manuel. Então, eu, como discípulo da Mercedes Batista, eu me sinto muitíssimo feliz pelo tempo que eu tive com ela. E dizer também para vocês que estão nos assistindo que quando nós chegamos em algum lugar, nós estamos vindo, nós temos ainda alguns, vamos dizer assim, discípulos dela vivos, nós ainda somos mais de 20. E sempre que nós falamos que somos discípulos da Mercedes Batista,
em qualquer área da dança que nós somos chamados para falar alguma coisa, quando nós falamos que somos discípulos da Mercedes Batista, eu sinto que as pessoas nos olham com outra forma. Por quê? O balé folclórico da Mercedes Batista, todos os dançarinos do balé, que tem que explicar bem, o dançarino afro é uma coisa, e o bailarino clássico é outra coisa. E ela, por si, a primeira bailarina clássica negra do Teatro Municipal, todos os dançarinos afro do balé folclórico da Mercedes Batista, nós tínhamos base clássica, ela nos dava a base clássica da dança. E era muito importante, cada uma vez por mês, que ela nos dava uma dança, uma aula de clássico, era muito importante. Para comprovar que eu nunca ter sido um mestre-sala de uma escola de samba oficialmente, eu comprovei que eu tinha condições de criar um projeto de mestrado com a Ana Maria de Porto Sandar, por ter o conhecimento da dança que eu tive com a primeira dama da dança negra e primeira bailarina para o Teatro Municipal. Vicente Batista, o Minueto. Olha, eu, por exemplo, eu nunca tinha frequentado uma escola de samba. Primeira vez que eu adentrei numa escola de samba foi exatamente em 1959, quando a Dona Mercedes foi convidada para fazer parte do Salgueiro. Ela coreografou muitas aulas, teve uma participação maravilhosa no Salgueiro. Imagina, juntos, Fernando Pantona, Dona Mercedes, Maria Augusta, Lília Ramiro, enfim, Joãozinho Tento, uma coisa, uma loucura. 1959. Então, a nossa chegada lá foi assim um tanto quanto maravilhosa, mas só que eu mesmo fazendo parte do balé, eu me aproximei de pessoas muito importantes do Salgueiro, que ainda era naquela quadra que tinha as suas arquibancadas de madeira na rua Cotengui, lá no Morro. Então lá eu fui ver quem era a Vitamina, seu Calçalário, me aproximei do seu Calçalário. Seu Djalma Sabiá, que Deus o tenha, que eu também fiz parte da vida dele até 3 ou 4 meses antes de me deixar. Marlizão, que foi a primeira mulher diretora de harmonia que o Salgueiro teve, uma negra bonita, com quase 2 metros de altura, e quando ela abriu o braço na quadra do Salgueiro, não passava ninguém. E nós perdemos ela para a igreja, para a parte evangélica, mas isso não importa, não me esqueci. Aí lá eu conheci Narcisa e fui conhecendo várias pessoas ali, mas sem sair da minha parte, porque eu junto com a Dona Mercedes ali. Então. Aí vem o grande ápice, chegamos em 59, 63, Carnaval de Cada Silva, Salgueiro campeão. Melhor do que isso, não existe. Agora, a reação desse campeonato com o Minueto do balé de Dona Mercedes, para o público em geral do carnaval, foi lindo. Agora, a imprensa nos massacrou. Porque a matéria que o Marco Aurélio Jangada, compositor de melhor qualidade, que ele era compositor estático, e terminou o carnaval dele, a vida dela, dele na escola de samba Mocidade Alegre em São Paulo, mas ele era o único que tinha uma coluna de samba no Jornal dos Esportes. E a matéria dele foi Salgueiro campeão com coreografia maldita. Ele amaldiçoou a coreografia. Mas por quê? Eu acho que até então nunca tinha passado algo coreografado dentro de uma escola de samba. Eu até entendi ele. Era parceiro ele. O Jangada era amigo. Tinha problema, teve problema na Rádio Tupi, eu ia lá. Mas ele botou, Salgueiro campeão com coreografia maldita. Aconteceu por quê? Porque nós fomos o primeiro, né? Então. Mas só o Marco Aurélio Jangada que fez essa matéria. Só que 2 ou 3 anos depois, Irmãs Marinho, Rio Pelé, aí daqui a pouco vem Enes Aras coreografada, e o Marco Aurélio Jangada não escreveu nada,
os outros jornais também nada escreveu. Chegou até um ano aí, que eu não vou dar nome quem tem apelido, mas todo mundo sabe quando eu estou falando. Teve uma escola que veio toda coreografada. Mesmo assim, não teve crítica. Então, eu cheguei a confirmar o pensamento que eu tive. Que, como nós fomos o primeiro, quem bota a cara primeiro apanha. Deu certo. Começou até aqui. Quando surgiu a Assente o Drama, o que aconteceu? Foram só elogios. Que a coisa deu certo. Então, para mim, é muito importante. Mas eu, sinceramente, eu não tenho mágoa com isso. Mas eu senti que a coisa foi por conta de um balé folclórico com a maior parte de nós, negros. O balé folclórico não é de ser Batista. Não tem conta de racismo nem nada. Porque quando eu cheguei lá, eu já encontrei lá, só tinha negritude. E eu não discuto essa parte de racismo, não. Porque não é a minha praia. Sandy Batista, para mim, foi uma pessoa importante na minha vida. Porque para quem queria seguir a carreira militar, que chegou a fazer um curso de cabo, esperando promoção, aí um dia eu conheço o balé dessa primeira dama negra do Teatro Municipal, a primeira bailarina negra do Teatro Municipal, e mudou a minha vida, aí eu pergunto hoje, mas Dionísio, você seria feliz se tivesse seguido a carreira militar? Ou como é que você se sentiu partindo para o mundo da dança? Eu fico muito feliz. Porque lá, na carreira militar, eu não sabia isso, eu ia ser feliz. Mas com a dona Mercedes do Balé Folclórico, eu fui muito feliz, porque tudo eu consegui até hoje, criei meus filhos, conheci o mundo todo, foi através do Balé Folclórico, da primeira bailarina negra do Teatro Municipal e a dama da dança negra do nosso Rio de Janeiro e do mundo. Essa é a minha concepção que eu tenho da dona Mercedes Batista, de quem eu me considero. É um eterno discípulo, e onde quer que ela esteja, que ela olha por nós aqui, pela dança afro, no nosso país. Eu sou Paulo Melgaço, eu sou professor, sou pesquisador no Teatro Municipal do Rio de Janeiro e sou o biógrafo de Mercedes Batista. Mercedes Batista, ela nasce em Campos em 1921. É interessante destacar que assim, aparecem diversas datas de nascimento dela, né? 1928, 1930, 36. A gente só foi descobrir que ela nasceu no dia 28 de março de 1921, após o seu falecimento. Bem, ela nasce em Campos. E ela nos contava que era uma menina sonhadora, que era o momento que ela sonhava com as grandes atrizes de Hollywood, né? Ela é do tempo de Shirley Temple, de Judy Garde, e ela queria ser famosa. E dentro desse sonho de ser famosa, ela não sabia o que ela teria que fazer para isso. Bem, ela cresce em Campos, brincando, ela é criada pela mãe dela. Ela pouco falou do pai. Ela sempre teve uma parceria muito grande com a mãe, Maria Ignácia. Por volta dos anos 30, final dos anos 30, início dos anos 40, a mãe se muda para o Rio de Janeiro, junto com a filha, e elas vão morar no Grajaú. Neste momento, Mercedes começa a conhecer a capital, né? Conhecer o Rio de Janeiro, e para poder ajudar a mãe, ela vai ter uma série de empregos, né? Vai trabalhar como chapeleira em cinema, vai trabalhar numa gráfica, numa tipografia, quando ela descobre a dança, isso no início dos anos 40, e aí ela vai estudar no Serviço Nacional do Teatro, como a bailarina do Teatro Municipal, Eros Volúzia. E com a Eros, ela tem a primeira experiência de palco, né, quando ela dança no Teatro Ginástico, e com isso ela descobre que é com a dança que ela quer viver, é da dança que ela quer viver. Bem,
em 1945, ela entra na Escola de Dança do Teatro Municipal, onde ela vai ser aluna do diretor e professor da escola, Ilko Lindenberg. O Ilko vai gostar muito da Mercedes, vai dar uma série de papéis para ela. Vai criar, por exemplo, o balé Iracema, que ela vai fazer o papel principal, né? Mas como biógrafo, eu acho que uma das grandes viradas na carreira dela vai ser quando ela conhece Abdias Nascimento e o Teatro Experimental do Negro. Em 1947, ela participa do concurso A Mais Bela Mulata, promovido pelo Teatro Experimental do Negro. E nesse concurso que ela ganha o prêmio da Mais Bela Mulata, ela vai selar uma amizade que vai durar até o final da vida com Abdias Nascimento. E a grande importância dessa amizade vai ser que a partir de então começa uma grande luta antirracista, né? Ela vai participar dos movimentos promovidos por Abdias Nascimento. Em 1948, ela presta um concurso e ingressa como bailarina aqui no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. É importante destacar que ela é a primeira negra a ingressar na casa. Esse concurso de 48 vão ingressar dois negros, Mercedes Batista e Raul Soares. E aí começa a trajetória de uma bailarina negra que entra dentro de uma casa construída dentro dos moldes e dos padrões eurocêntricos. Né? A Mercedes, ela vai ingressar no teatro, ingressar no corpo de baile, mas pouco vai dançar os balés clássicos promovidos, produzidos pela casa. Né? Ela vai dançar, sim, uma série de balés com coreógrafos que vai trabalhar temas nacionais e vai dançar muito nas óperas. Né? Vai fazer muita participação nas óperas, principalmente pela beleza dela, pelo porte físico que ela tinha naquele momento. E aí ela vai participar, como eu já tinha dito, em conjunto com Abdias Nascimento, de todos os projetos em prol do negro. Né? A gente vai ter o Congresso do Negro em 1950, que vai ser a grande oportunidade dela, porque nesse congresso, organizado pelo movimento negro daquela época, vai vir ao Brasil Catherine Dunham, que é uma antropóloga norte-americana, pesquisadora das danças afro-caribenhas, uma das introdutoras da dança moderna americana. E a Catherine, ela vem convidada para participar desse congresso, e nesse congresso ela ofereceria uma bolsa de estudo para um negro brasileiro que se destacasse nas aulas dela, para que esse negro pudesse estudar, trabalhar e desenvolver esse trabalho posteriormente aqui no Brasil. Dentre a série de negros que participaram, a Mercedes Batista estava nesse grupo. E Mercedes Batista ganha essa bolsa. Então, em 1951, ela vai trabalhar nos Estados Unidos com a Catherine Dunham. Bem, ela passa, a princípio, 6 meses lá. Catherine gosta do trabalho, porque assim, é uma fusão de danças, né? Ela vai aprender com Catherine como pesquisar as danças afro-caribenhas, ela vai aprender como transformar essas danças populares em coreografias, como desenvolver esse trabalho de pesquisa e criar movimentos, e ao mesmo tempo ela vai mostrar as danças brasileiras, né, a cultura brasileira para Catherine Dunham, para os americanos. Catherine gosta muito dessa parceria, tanto que ela sonha, né, abrir uma escola de dança moderna no México para que Mercedes pudesse dirigir. Acontece que, neste mesmo ano,
o Teatro Municipal estava efetivando os bailarinos do concurso de 48. E a Mercedes, então, ela opta por voltar e por continuar a carreira dela aqui no Brasil. Então, a partir de 1952, ela, aqui no Rio de Janeiro, ela vai dar aulas, né, de dança afro-brasileira. Ela vai desenvolver aqui no teatro, ela vai dar aula também para os bailarinos de dança afro-brasileira, e vai ter um grupo de bailarinos que ela vai dar aula, um grupo de negros pobres, né, interessados em dançar, que ela vai dar aula numa sala que ela vai alugar na Estudantina. E ela começa a desenvolver, então, nesse momento, o projeto de dança afro-brasileira, né? Onde ela vai pesquisar movimentos, ela vai ter nesse grupo de bailarinos uma série de frequentadores do terreiro do Joãozinho da Colmeia. Com esses frequentadores, ela vai descobrir, ela vai aprender as danças de santo, e ela vai fundir e vai mesclar tudo isso e criar a técnica da dança afro-brasileira. Por isso, ela é considerada, né, a criadora desta linguagem. Logo depois, ela, em 53, ela monta o balé folclórico Mercedes Batista, que com esse balé ela vai se apresentar em teatros de revista. Ela vai, depois, nos anos 60, ela consegue chegar aos teatros, vai fazer espetáculos, vai montar espetáculos com esse grupo, óbvio que com uma série de apoios, né, de personalidades da cultura e da dança. E chega também aos anos 60 no carnaval, quando ela vai revolucionar o carnaval com as alas de passo marcado, né? O grande marco vai ser no Salgueiro, com o carnaval de Chica da Silva. E ela vai trabalhar no Salgueiro ao longo dos anos 60, e depois vai passar por uma série de escolas de samba, como a Imperatriz, a Beija-Flor, né? Então, assim, e anos 80 ela vai dedicar ao ensino, né? Ela vai criar a própria escola, a Escola de Danças Étnicas Mercedes Batista, que vai ser em Copacabana, vai ser professora na Escola de Danças, na época, Escola de Danças do Inearte, hoje Escola Estadual de Dança Madeleine Neva, que é a escola do Teatro Municipal do Rio de Janeiro, e vai ministrar uma série de cursos pelo Brasil e pelo exterior, né? Nesse processo todo, eu acho que, assim, para além de Mercedes Batista ser um grande símbolo dessa luta antirracista, ela vai ter uma preocupação muito grande em oportunizar negros e negras na dança, né? A gente pode pegar que esse grupo de bailarinos dela, o primeiro grupo formado por Dica Lima, por Walter Ribeiro, por Gilberto de Assis e outros, né, são negros de origem humilde, que vão ter oportunidade de viajar pelo mundo, que vão aprender uma profissão. É importante destacar que Elza Soares vai ter uma das primeiras oportunidades como cantora no balé folclórico Mercedes Batista. Então, assim, ela vai ter um trabalho social muito grande, né? Então, em não tão curtas palavras, né, essa é Mercedes Batista. Eu tenho o prazer de ter sido o biógrafo de Mercedes Batista. E aí vocês me perguntam, por que Mercedes Batista e qual a minha relação com Mercedes Batista? E eu digo, Mercedes Batista me salvou. Foi a partir do nome Mercedes Batista
que eu descobri que era possível chegar a essa casa que eu trabalho há exatamente 30 anos, que é o Teatro Municipal. Ah, é uma história que eu tenho orgulho de contar para as novas gerações, que eu acho importante pensar, que era uma época que não existia uma palavra que hoje é muito comum, representatividade. Mas eu acho que a representatividade importa. E eu fiz questão de trazer o nome Mercedes Batista para as novas gerações, porque eu acho que este nome pode ter um peso que teve na minha vida. Eu sou mineiro, de Belo Horizonte, e eu comecei a estudar dança muito novo, e eu descobri que eu queria trabalhar no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. E um dia, em Belo Horizonte, foi um professor do Rio de Janeiro, daqui desta casa, e eu contei que eu queria vir para cá. E ele virou para mim, seco, e disse: você já viu o Príncipe Negro? Você já viu o negro no Teatro Municipal? Imagina isso aos 14 anos. E a minha professora de balé, na época, me contou 3 histórias de negros dentro dessa casa. E uma dessas histórias foi a história de Mercedes Batista. Toda essa trajetória, que eu não contei aqui nessa fala, mas que eu conto no livro, a dificuldade da Mercedes Batista entrar no corpo de baile, e como ela entrou, e como ela sobreviveu nessa casa. E a partir dessa história, a minha professora, ela terminou com uma frase: estude, estude muito, busque conhecimento, que a partir deste conhecimento, você poderá chegar ao Teatro Municipal. E eu ouvi isso aos 14 anos. Chego aqui no início dos anos 90. Estou aqui até hoje. E aí, essa dívida eu tinha com Mercedes Batista. Tanto que, nos anos 2000, quando eu estava organizando o aniversário de 75 anos da escola, que a gente montou uma galeria, os alunos, ex-alunos da escola de dança, que se constituíram como profissionais, eu fiz questão, nós fizemos questão de colocar o nome Mercedes Batista. E aí foi a constatação de que pouca coisa tinha sido publicada sobre Mercedes Batista. Uma mulher com uma história incrível, e o nome dela só constava em 3 páginas de um livro, que é A Dança Teatral do Brasil, do Eduardo Sossena. Então, a partir daquele ano, 2002, eu comecei a empenhar e a pesquisar e a escrever e tentar divulgar a biografia dela, porque eu acho que é de fundamental importância que crianças, que jovens, negros e negras, conheçam essa história. E é uma história inspiradora e que pode servir para abrir caminhos dessas crianças. Conhecer Mercedes Batista é conhecer história de jovens negros sonhadores que podem chegar e conquistar o que eles quiserem com trabalho, dedicação, persistência e resiliência. É um imenso prazer falar de Mercedes Batista. Além de me fazer voltar aos meus primeiros anos de vida, me permite louvar uma mulher batalhadora e criativa que serviu de luz para clarear o meu caminho de vida e de lutas. Desde muito pequena, eu sonhava ser bailarina. Ao externar aos meus pais tal desejo, ouvi pela primeira vez esse nome, Dona Mercedes Batista. Meus pais eram militantes do movimento negro, acompanhavam a luta dos negros americanos pelos direitos humanos, a luta dos países africanos de língua portuguesa, como Angola, Cabo Verde, Moçambique, Guiné-Bissau e Príncipe, em sua luta por independência. Eles ajudaram a fundar o Renascença Clube, frequentavam o Teatro Experimental do Negro de Abdias do Nascimento, os concertos da Orquestra Afro-Brasileira, do maestro Abigail Moura.
todas as atividades eram ligadas ao povo preto dos anos 50 e 60 e eu acompanhei de perto. O meu amor pela dança fez com que o meu pai me levasse ao Teatro Municipal e me falasse de Mercedes Batista como primeira bailarina preta do teatro e das dificuldades que passava por conta disso. Minha mãe, excelente cantora, intérprete de inglês e torcedora do Acadêmicos do Salgueiro, não deixava de me mostrar o que Mercedes conseguia fazer numa sociedade elitista e racista como a nossa. E como ela participava do desfile das escolas de samba, levando a sua dança e a sua arte. Citava sempre o papel das mulheres pretas em busca do respeito às nossas tradições africanas e ao domínio de nossas formas de pensar, agir e lidar com o corpo. Dona Mercedes, Jurandir de Palma, Gilberto de Assis, Gilberto de Jesus, Haroldo Costa, as irmãs Marinho, eram nomes e pessoas presentes em nossas vidas. Mercedes sempre foi uma grande bailarina e um grande destaque para mim por conta da criação do seu balé folclórico, que me fez conhecer as incríveis dimensões do corpo negro. Através da sua dança, entendi como a comunidade preta pensa com o corpo todo e fora dele. O nosso pensamento atravessa o corpo e chega ao corpo do outro. Aprendemos uns com os outros, usando todos os sentidos. Nossa cultura valoriza a acumulação de pessoas, tendo uma lógica que se baseia na ideia da alegria. Palavra que vem de ala, asa, sair do chão. Numa harmonia perfeita que nos dá alas e nos asas e nos liga com o cosmos. O nosso culto é a cultura do outro, pensada também fora da cabeça, por conta de objetos como o tambor que nos conduz e religa aos ancestrais. Meu nome é Ruth, eu sou funcionária pública aposentada e eu conheci Dona Mercedes Batista através da Jandira Fernandes Lima, quando nós fomos nos inscrever para ser aluna dela lá no, na academia dela em Copacabana. Eu conheci mais o lado humano dela, já que na época que nós fomos estudar, ela já estava mais ou menos no ostracismo. Mas era uma mulher extremamente inteligente, uma mulher bem-humorada, apesar de rígida e que os alunos temiam e etc, etc. Mas era uma mulher acessível para aqueles que tinham um pouco de intimidade com ela. Dira, com o passar do tempo, nós ficamos mais amigas do que alunas. E depois ela já estava meio debilitada. E eu era, antes de ser procuradora dela, eu era procuradora do marido dela, Paulo Krieger, que ficava mais em Nova York do que aqui no Brasil nos últimos tempos. Depois ele veio, já veio doente, se internou, e eu e a Jandira também cuidamos dele. E ele faleceu antes dela. Ele era polonês, naturalizado brasileiro e naturalizado americano. E Dona Mercedes era uma pessoa, apesar da aparência durona, ela sentia falta de aconchego, ela gostaria de ser mais acarinhada, né? Mas esse carinho todo, eu e a Jandira, nós assumimos e agradecíamos dos ex-alunos, amigos, quando iam visitá-la em festa, em aniversário. Era tudo muito, muito bom, muito legal. E pulando aí, a história da estátua foi o seguinte.
Eu ainda detenho parte do acervo dela e ando à procura de um lugar visível para que esse acervo possa ser instalado e etc, etc. Eu tenho algumas promessas, mas nada concreto. Então, como eu queria colocar isso num lugar visível, eu andei, depois que o Porto Maravilha estava em evidência, eu fui para tentar comprar, eu soube que tinha alguma coisa lá para vender, e eu fui tentar comprar. E fui falar com um advogado, lá mesmo, no Porto Maravilha. Ele era o advogado, se eu não me engano, da Ordem Terceira, que aquilo ali tem muita coisa ainda da Ordem Terceira. E ele expôs a realidade para mim. E eu vi que eu não tinha a menor condição financeira, nem que eu quisesse, nem que eu não tinha como. E ele foi muito gentil e falou a realidade, porque a maioria que mora ali ainda é descendente de quilombola, ou não quer vender, ou se for vender é por um preço muito atual e etc, etc. Então, voltando dessa minha entrevista com o advogado, eu estava super angustiada da minha condição de impotência. E vim andando, que eu fui de carona com um amigo, vim andando para pegar o carro dele. E cabisbaixa, aí quando eu passei ali no Largo da Prainha, São Francisco da Prainha, eu levantei a vista e vi aquela praça sem nada, apenas com uma jarra enorme no meio, mas que não tinha nada na jarra. Aí na mesma hora eu pensei que aquilo ali daria uma estátua dela bem, bem visível. E fiquei com essa ideia na cabeça e pedi a um amigo para me ajudar a ver na internet a escultor, né? E acertei com um de Minas Gerais, se eu não me engano, e ele mandou o contrato, mandou as fotos das esculturas que ele tinha feito, muito bonita, etc, etc. Aí eu já tinha o preço, já tinha tudo, né, no contrato, mandei a foto da dona Mercedes, mas eu já tinha falado com ele que ela era uma bailarina de dança afro, que ela desenvolveu esse trabalho, etc, etc. E ele me respondeu que jamais faria uma escultura por daquela pessoa, porque aquilo ali era coisa do diabo. Ele não ia fazer. Eu novamente me senti derrotada e fui procurar de novo na internet, etc, etc. Aí cheguei nesse rapaz, o Mário Pitangui. Cheguei nele e toda assim, com medo, mas os primeiros contatos, aí ele me disse que a esposa dele, ou namorada, conhecia pelo menos de nome Mercedes Batista e era admiradora. Aí eu vi que aí o canal estava livre, né? E comecei a desenvolver, né, a ideia, e ele fez o contrato, cobrou a prestação e ficou mais ou menos um ano e eu tentando a autorização. A estátua já estava quase pronta e aí eu não consegui a autorização. Eu entrei em desespero. E o Jailton Mangabeira, o presidente do Movimento Artístico da Praia Vermelha, nesse sentido me ajudou muito, que ele conhecia a Leila do Flamengo. E daí nós fomos
tentando autorização, e era numa sala num dia, era numa sala no outro dia, até que conseguimos. E foi uma coisa muito bacana. Hoje em dia está um ponte, já era, ali já as pessoas frequentavam e tudo, mas agora com a visibilidade que eu sempre sonhei. Então ela teve um AVC e eu e Jandira cuidávamos dessa parte. Eu, como já estava aposentada, ficava com ela durante o dia no hospital, e Jandira, a minha amiga e amiga da dona Mercedes, aluna que faleceu, a Jandira ficava na parte da noite. Lá no hospital não tinha nenhuma cama para acompanhante, ela ficava durante a noite deitada, né, claro, doente, e Jandira ficava sentada numa cadeira do lado. E ela se restabeleceu, voltou para casa, de Santa Teresa já não dava mais por causa da distância e do sacrifício. Aí foi morar lá em Copacabana, onde era a academia dela. Aí facilitou um pouco. E nós cuidávamos da parte da alimentação, das empregadas, e fazer compra, Jandira que fazia compra. E ela teve mais outra AVC. E foi ficando difícil dela ficar lá na academia, lá em Copacabana. Aí foi que eu achei esse lar do idoso lá na Ladeira do Tabajara, que é um lugar maravilhoso, maravilhoso mesmo, que tem toda estrutura. E aí ela ficou lá, foi ficando, a gente ia visitar, tinha os aniversários e etc, etc. E aí foi até o fim. Saudade e muito agradecimento pelas lições que ela me deu, pelas lições que ela deixou para as novas gerações, para as crianças, um aprendizado. Mas tem que estudar, estudar, estudar e estudar. Nada cai do céu, é com muito esforço mesmo, se quiser vencer. E a luta, quando receber um não, faz de conta que isso é um sim. E vai. A participação de Mercedes Batista em nossas escolas de samba, nos cursos de dança afro e contemporânea, se expandiram por todo o país e fez o seu sucesso no exterior. Sua dança nos permitiu reconhecer nossos corpos como verdadeiros altares vivos e demonstradores das energias da vida. Louvar os orixás imitando os movimentos do ar, da água, da terra e do fogo foi a proposta de Mercedes, impondo nosso jeito de ser, sentir e emocionar a um mundo preso a uma verdade única e imutável. Participar do mundo branco e pensar como mulher preta foi o que Mercedes nos legou. Usar sua capacidade de resistir e de propor novas formas de atuar foi o que passou a seus alunos e companheiros de arte. Louvar Mercedes Batista é louvar a vida, é falar com os ancestrais e criar novas maneiras de ser e estar no mundo, que não pode deixar de lembrar que nesse ano de 2021, completamos 100 anos do nascimento dessa mulher que tanto nos deixou de sua arte e de suas tradições. Mercedes Batista, presente. Ah, acabou. Bom, eu, quando propus essa oficina a falar de Mercedes Batista, a minha maior preocupação era marcar, remarcar, lembrar e relembrar da importância de uma mulher
e é de uma extrema relevância para todos nós. Né? Ela é o divisor de águas. Lembrando que em 1970 ela foi bastante criticada, e a escola de samba também, por ter levado a minoria. Era um outro entendimento, era uma das fases que fazia com que o carnaval passasse para um outro patamar, uma outra linguagem. Né? Estavam surgindo arquitetos, historiadores, então, tinha uma outra roupagem. Mercedes Batista foi muito importante nesse aspecto. Uma mulher negra, pobre, que veio, digamos, da roça, cidade de Campos, lutou, passou no concurso e foi a primeira bailarina concursada e impedida de realizar as suas atividades. Quando uma pessoa nasce com um brilho, aprendam isso, quando uma pessoa nasce com um brilho, não há ninguém que possa ceifar as coisas. Uma luz, tá? Uma estrela, depois de apagada, leva ainda muitos anos para que a sua luz continue refletindo, continue alimentando, continue embelezando a vista de quem a precisa. Eu vou marcar uma proposta, um desafio para vocês. Vamos lá? Vamos fazer o seguinte. Façam uma redação, uma mensagem, um recado para Mercedes Batista. Como se ela aqui tivesse. O que você escreveria mediante essa oficina composta de vários professores, mestres, acadêmicos, que tiveram participação, relevância e um base em tudo aquilo que eu digo. Com base em tudo isso, o que você escreveria para Mercedes Batista? E aí, o que acontece? Você vai marcar hashtag Brasilidades em Minutos Mercedes Batista. Tudo junto, hashtag Brasilidades Minutos, Mercedes Batista, vai aparecer aqui embaixo, ok? E além disso, você pode marcar também o Instagram Brasilidades Minutos. A você, prezado, que assistiu, se inscreveu, assistiu, participou, adquiriu conhecimento nessa oficina, você vai mandar essa mensagem. Vai marcar o Instagram Brasilidades Minutos, vai botar a hashtag Brasilidades Minutos Mercedes Batista, mandando a sua mensagem, nós vamos mandar para você o certificado de participação dessa oficina. Teve um patrocínio do SESEC, Cultura Presente na Gente. Eu fico por aqui e no próximo episódio eu trago muito mais coisa interessante para vocês.